Primeira batalha finalizada com sucesso. Agora, galera, agora é a treta das tretas, hein? Agora é o tema polícia contra monstro. Tivemos uma invasão de monstro na Terra. Tivemos uma invasão de monstro aqui na Terra. Tivemos uma invasão aqui na Terra, galera. Os monstros estão dominando a Terra. Quem for do exército, polícia, qualquer skin cor azul, hein? Azul representa a salvação. Agora, quem for monstro, qualquer skin cor verde, meu irmão. Treta, hein? Treta das tretas.